Opa, hoje tô aqui de volta, vou jogar Call of Duty Cold War, Nuketown, vou jogar com Comando Geni, estão vendo ali Comando Geni, epa, do meu tempo, epa, vamos lá jogar, meu neto Danilson saiu daqui, epa, me deixou aqui sozinho, não sei como jogar esse negócio aqui, epa, vamos lá ver como vamos jogar, online. Ele falou que esse é online com outras pessoas de outros mundos. É? Epa, vamos ver. Tem que esperar mais. No meu tempo é só apertar a X, pá. Que vai já no jogo, mas essa aqui. Tem que esperar mais. Epa, eu quero jogar. É? Eu quero jogar. Já entrou no jogo. É? Tem outras pessoas ali. Vamos jogar Nuketown. Nuketown 84 do meu tempo. É? Tempo lá da boala, da guerra lá. Na guerra do Quata-Quata em Angola. Eu tenho mais de 70 anos. Estou velho, mas epa, vamos ver como é que joga essas coisas aqui. É? Epa, eu. Esse gajo ali parece aqueles gajos lá do tempo. É? Do tempo lá dos portugueses lá em Angola. É? Que é isso? É? Você me conhece, rapaz? Epa, não sei jogar essa coisa aqui, mas epa, vamos tentar. Eu vou ficar aqui, tô esconder porque eu não quero morrer. Eu ainda não tô preparado para morrer, não sei como é que é. Tem que ficar aqui, né? Vou ficar aqui. Eu não sei jogar isso, mas vamos lá andar um pouco. Onde é que é correr? Ah, correr é aqui. Ah, ok, vamos lá. Não, já tá morto. Epa, vão vir aqui todos eles aqui, hein? Aqui vai vir alguém? Não sei. Vamos esperar, vai aparecer já já. Não, vou correr. Ah, tem ele ali. Ai, caramba. Assustei. É? Pera aí. Tem mais alguém aqui? Não, não tem. Epa. É? Vamos esperar. Parece que tem alguém aqui. Ai, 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 vambora. Quase que ia morrer. É? Quer matar, vovô, rapaz? Me espera ainda, vovô. Esses são amigos, né? Epa, não sei jogar essa coisa aqui, mas é isso, é a vida. A vida tá bonito. Com essa minha arma aqui, mais bonito ainda. Essa arma aí, epa, o nome dela é caçadeira. Andávamos ir lá caçar leopardos. Bom, vamos ainda andar um bocadinho. Tem... Opa, opa, meter essa bomba ali. Vamos esconder um pouco. Vamos ainda verificar aqui. Acho que tem alguém aqui. Tem alguém aqui. É. Vai aonde, rapaz? É. Vamos esperar. Vai aparecer já já ali. Não tá vendo ninguém? Olha ali. Ai, vai, vai, vai. Ai. Ai, quase que eu morri. Vamos ver, vai aparecer ali. Ah, mano, morri. Como ele sabia que eu tava ali? Esse é bandido. É? Ah, morri mais uma vez. Ah, mano, olha esse ricozinho. Ah, não faz sentido. Epa, vamos meter isso aqui. É que... Cabaz, vamos dar cabaz de Natal. Ainda não estamos no Natal, mas vamos ainda ver o que é isso ali. É Rússia que está mandando essas coisas ali. Eu não gosto da Rússia, é um bandido.
Vamos pegar isso, flecha do meu tempo, quando usava para caçar macaco lá, é? No Mayombe. Usava isso para caçar macaco no Mayombe. Mas não tô acertar, como então? É? Olha lá ele, olha lá ele. Olha lá ele, vai, vai, vai. Da cara. Ah, não acertei ninguém, pá. Tá difícil essa coisa. É? Ai, levei tiro. Ah, meu Deus, mas levei tiro, mas... Ah, não tá bom. Pera ali, vamos avançar um pouco. Olha aí. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Vamos esperar um pouco aí. É? Meter isso ali. Vamos vir aqui. Tá vindo alguém aqui, vem. Tô te esperando, vem. Hã? Vem. Não tá vindo. Ai, vou morrer. Ah, me mataram. Fui estuprado ali. É, isso é crime. Não pode. Hã? Vamos, vamos, vamos. Vou esperar aqui. Vai parar. Olha ali. Meter essa bomba. Não morreu? Não, acho que vai vir aqui atrás. Não. Epa. Ai, ai, tiro da cara. Ah, morri mais. Ah. Vamos mais uma vez. Acho que ele... Ai, tá aqui. Morreu. Ah. Ah. Que porcaria. Me matou ali. Hã? Me mato velho. Me mato velho. Me respeita. Hã? Não vai vir mais aqui ninguém. Acho que eles estão aqui. Mas é pá, é a vida. Morreu. Ai, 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 ai. Vamos fugir. Pera, pera aí. Tem alguém aqui. Pera aí, ai. Tô confuso. Ai, ai. Vai, pá, sai dali. Ah, me matou de repente. Ah, mano. Ah, não tá nada bom essas coisas ali. Isso aí, eu odeio. É? Ah, ganhamos. O mais importante é que ganhamos. É? Alguém esperava outro resultado? Epa, nenhum resultado. Mas é pá, tem que ganhar mesmo. É? Melhor jogado. Qual é melhor jogado? Eu que joguei muito, pá. É? Joguei melhor que esse... Esse imbecil ali. Ah, melhor jogado que... Mas é pra ganhar. É pra ganhar é o mais importante, não é? É... É pra subir ali, ser nível... Nível que é? É pra, sei lá... É... Progresso de passe de batalha. Mas é pra isso aí. É, ah, não vou jogar mais, sai. Tô cansado já. Ai, Dede, vem tirar isso aqui. Já não quer jogar mais isso. Hã? Moneto. Ô, Dede. Epa, olha, tô embora. Fica com esse jogo e é isso. Até próximo. Tchau.